Gente, olha que legal, o pessoal da Padoca, é uma padaria lá do Lago Norte, que eles têm uma proposta de ser uma padaria mais sustentável. Então, olha só que bonitinho esses saquinhos aqui, ó, pra colocar pão. A gente amou. A gente colocou, montou os sanduichinhos e colocou aqui dentro pra todo mundo. Vamos ver aqui, o que tem aqui? Galera das 5 estrelas, casa de pães, que vai ter aqui. Meu Deus do céu! É hoje. É hoje, é hoje, é hoje. Nacional, trabalhando, bem, fazendo outras coisas. A banda foi tomando assim, uma proporção muito bacana. Assim, foi interessante a galera que assiste as lives entender. Assim, a gente fica com muita adrenalina antes da live acontecer. Na semana da live, a gente começa a ficar um pouco tenso até chegar o dia da live, né? No caso, sexta-feira. Sempre fica um pouco preocupado com relação a dar tudo certo, né? Não ter problemas e tal. E questão do repertório também, né? A gente pira também com essa coisa de tocar música nova, que às vezes não tá na cabeça, assim. Não tá firme ainda, né, cara? A gente faz uma homenagem ao fã, infelizmente não dá pra ser todos. Aí uma fã falou, cara, eu sou louco com girassol, e começou a falar isso aqui, eu deixei isso pra ela passar, e eu espero que ela veja a live, e se isso acontecer, ela vai saber que foi homenageada por isso. Bacana.
E aí, animal, tudo bem? Boa. Ó, oh, eu tô aqui fazendo live, ó o PH, ó aqui o PH, ó o PH tá filmando. Dá tchau pras pessoas, PH. É nóis. E você disse que... É a selfie da selfie. PH tá aí nos bastidores e eu tô falando com você. Tudo aqui acaba em cima. No país da corda bamba.